Buenas tardes, galerinha, tudo bem? Estou hoje aqui, tá? Com a tia Dani Oi, pessoal, boa tarde. e com a tia Adri. Oi, pessoal. Então é assim, galera, ó. Por que que o maestro tá gravando este vídeo? Para os alunos do Fundamental 1, então a tia Dani e a tia Adri aqui representando, né? As demais tias aí do Fundamental 1, porque elas trabalharão através do plural, certo? Do sistema plural. O maestro trabalha através do quê? Trabalha através dos livros Marcha Criança. Então, nós outros temos aqui, ó. Lembra? Primeiro ano, Marcha Criança 1. Segundo ano, Marcha Criança 2. Terceiro ano, Marcha Criança 3. Quarto ano, Marcha Criança 4. E quinto ano, Marcha Criança 5, né? Ó, aqui, ó. As tias estão aqui me ajudando. Então, assim, gente, vocês não vão encontrar o material aí no plural, certo? Então é muito interessante que vocês acompanhem aí as redes sociais, né, do colégio, do Instituto Emanuel, tá? Porque as nossas aulas, como eu já comentei em vários vídeos, que provavelmente serão postados aí nas próximas semanas, serão todas as segundas e todas as quintas-feiras. Tudo bem, galera? Então é isso, né? Boa quarentena para todo mundo. Quero agradecer aqui as minhas ajudantes mais que especiais, tia Dani e a tia Adri. Tchau, E é isso, pessoal. galera. Adiós!